Era uma vez, dia 9 de março, quando eu nasci. Vambora. Você morava na Tijuca? Eu morava em, na freguesia, em Jacarepaguá. Ah, freguesia. O Ítalo, que era da Tijuca. Isso. É, era Vila Isabel, né? É, era Vila Isabel, ele, confundi. Ele tá aumentando o status dele. Ah. Entendeu? Dizer que ele mora na Tijuca. Mas, na verdade, não. Bom, você era na freguesia. Eu ah, morava ele na falou, freguesia. Inclusive, quando mudou pra cá pra ficar mais perto. Mas era da freguesia. Eu morava na você tem freguesia. uma irmã. Tem uma irmã, exatamente. Isso. Tem uma irmã Que é médica. que é médica também. Mas, na verdade, ela sempre disse a vida inteira que ia ser médica. E eu dizia que ia ser engenheira. E aí, quando eu fui fazer vestibular, eu falei, ai, quer saber? Olha, gente, eu peguei o almanaque. Foi assim que eu decidi a minha carreira. Olha que bizarro. Meu pai falou assim, eu falei, pai, eu não sei o que eu quero fazer. Seu Eu não pai tenho é o nenhuma quê? ideia. Deixa eu falar. Engenheiro. Engenheiro. Eu Isso, tenho mas mais a algum sua forte que meu mãe. pai. Sua mãe, ela é. Minha mãe é professora, ela é pedagoga. Pedagoga. Era isso. Mas você Eu pegou tenho um uma veia almanaque, que pedagógica é um dela. gibi? Um almanaque, você não lembra o que é isso? É um Você não almanaque. lembra o que é isso? É, mas é Não, que é ele uma já coisa estava muito muito velho. antiga. É um almanaque que é um almanaque das profissões. Eu nunca vi. Então Ah, eu era um também não lembro, livrão não. Eu grosso lembro só da assim. Barça, que era vermelha. Era um negócio grosso assim que dizia todas as profissões que existiam. Ah. Tipo, de tudo. Agrônomo, Só engenheiro, falta ela ter feito assim. enfim. Não, não, não foi isso. Eu, de fato, eu li o almanaque. Inteiro? Não, é assim, O acho que que não, né? interessava? Assim, O que é, foi meio interessava? que. Tipo, arquitetura. Ela leu, É, não é muito a minha cara. Aí passou, pensei deixa eu bem, o ver. que que deve Foi. ser isso e tal, lá, lá. E aí, o que mais me encantou foi engenharia. Então, eu ia fazer Eu ia engenharia, ser eu sempre fui papai, muito bom vou em te ser. matemática, química. Eu gostava da parte de exatas, até hoje eu gosto. E eu acho que eu tratei a medicina de formas exatas. Já conto. E daí, só que aí eu pensei, eu falei, ai, gente, não sei. Tá, acho que eu vou fazer uma coisa que seja a mais difícil, na verdade. Vou fazer medicina. Tipo, eu não fiz medicina porque eu pensei, ah, eu quero cuidar das pessoas, não sei o quê. Não, meu pensamento foi, o que que é a coisa mais difícil que eu vou poder me desafiar? E daí eu decidi fazer medicina, entendeu? Sua irmã é Foi mais assim. nova. E a minha Show. irmã pensou em medicina Ah. a vida inteira. Quando eu decidi fazer medicina, ela falou, pronto, agora vão dizer que eu fiz medicina por sua causa. Ah, E o pior é que tadinha! foi mesmo, tadinha. Mas nada, ela que sempre disse que queria ser médica. Viu? Fazendo Mas ela também é justiça. pediatra? Não, ela é hematologista. Ah, ok. Hematologista. Uma grande médica, ela. E daí, o que acontece? Eu estudei a minha vida inteira no colégio aqui na Barra da Tijuca, chamado Anglo-Americano. Então, Sim. Sim. apesar de eu morar na freguesia, eu tava sempre na Barra, porque o meu colégio era aqui. E daí, eu estudei, e era um bom colégio até a oitava série, assim. E aí, depois começou a ficar meio ruim. Aí, a minha mãe era professora de lá, então ela não pagava escola. Eu não pagava Assim. escola, porque ela era professora de lá. Então, minha mãe não pagou o colégio a vida inteira, a gente sempre estudou lá por causa disso. E eu era uma boa aluna, assim, mas era, eu acho que não era um colégio tão exigente, então não precisava muito estudar, de vez em quando não fazia dever de casa, mas era estudiosa, assim. É, tinha boas notas e era uma coisa que eu valorizava. Mas eu acho que eu valorizava porque meus pais valorizavam. Eles valorizavam a gente ter boas notas e a gente ir bem na escola. Era tipo, ah, vai passando, passa, passa, não, É, né? não, não, eles valorizavam ir embora, eles não, assim, sentassem comigo para estudar, sabe? Eles, porque a gente, eu e minha irmã, a gente ia bem, assim, eles não precisavam muito ter esse trabalho, e a minha mãe, de alguma maneira, queria dar uma autonomia pra gente, então ficava meio nisso. E aí, quando eu decidi fazer medicina, eu tava no segundo ano. Daí eu falei, mãe, medicina estudando aqui não vai dar, não. Daí eu fui estudar no PH, foi a primeira vez que minha mãe pagou a escola. Daí eu pensei, caramba, eu tenho que dar tudo de mim aqui, porque minha mãe não tinha muita condição É financeira para eu poder. professora, né? Ela era É. professora, meu pai é engenheiro. E daí, enfim, eu falei, cara, eu vou ter que dar tudo de mim aqui. E aí eu estudei o ano inteiro, né, para poder fazer, que foi o meu terceiro ano, eu fiz meu terceiro ano no colégio PH. E daí eu passei na faculdade de medicina, é, Foi já a no primeiro UFRJ? ano. Foi. Passei na UFRJ e na UF, só que a UF era muito longe, né?